Salve, salve, rapaziada. Está se iniciando a terceira fase da Liga Nocaute. À minha direita, JC Razek. Mano. Isso mesmo. Da hora. Pesado. Representando o Alma. Representando tudo. Aí. À minha esquerda, Daniel Garnett. Também pesado, moleque. Isso mesmo. E aí? O que você escolhe aí? Cara ou coroa? Coroa. Coroa, demorou. Pera aí. Aí, então, pode deixar ele começar. Isso, que ele falou, cê é louco, moleque. Deixar começar, cê é louco, lá na minha vila tem maior significado essa fita aí. Aí, rapaziada, primeiro round, um minuto para Daniel Garnett. JC Razek, de razoável, raso. Meu pensamento é brainstorm, seu pensamento em top, pois seu cérebro é ralo. Eu contra você, agora na Antártica versus Dolly. Depois da internet, banda larga, sugiro esse rapper bunda mole. Não tem diferencial, é como ser negão no Senegal. E não faz cara de bunda que eu sou cara de pau. Anormal, anormal. A única coisa normal que você teve na vida foi o seu parto. O único lugar legal que você esteve na vida foi o seu quarto. Meu rap é assim, ó. Meu rap é a catedral. Rap, zacapela, tagarela, meto a faca e taco sua língua nela. Motherfuck, sou original, cê é peça paralela. Sua mente foi privada, dou descarga ao cagar nela. Se o rap é futebol, me chame de fominha. Devoro livros ao fazer gol de letras e você ainda tá na sopa de letrinha. Dada na boquinha pela sua mina que tenta ensinar pra você o ABC. Só que ele só conseguiu aprender quatro palavras com ela. Cê é louco, rapaz. E aí, sem palavras, certo? Vamos logo pra... Tem voz do outro lado também. Aí, direito de resposta. JC Razek. O Alma tá na casa, certo? Ei. Um minuto, JC Razek. Atenção, atenção. Aí, eu escolhi coroa pra dar uma cara pra esse pamonha. Que é tanta rima copiada que ele vai ficar com vergonha. Aí, Garnett, eu não conhecia Garnett. Até cair a conexão da minha casa e aparecer ligar net. Legal. Enfim. Aí. Até que a conexão voltou. A conexão voltou, certo? E pesquisei seus sons, certo? Aí eu pesquisando seus sons, eu vi que tinha um que era pesado. Era bem pesado. Até eu ver que eu tinha clicado no link errado. Ah, e eu fiquei triste. Fiquei bem triste. Tá ligado? Eu fiquei bem triste. Aí eu pensei, aquela rima que você usou contra o 13, a do chuveiro. Porra, não chegou em Piracicaba? É... Uns MC desse porte ainda se gaba. Mas aí, Garnett, eu dou dois rounds e essa batalha acaba. E vão descobrir que a sua força só é força se a conta de luz estiver paga. Isso mesmo, aí, responde. E aí, barulho para esse round do JC Razek, certo? Sei que você é dorma lírica musical, mas é Garnett que engatilha, que mira, atire, plau, pou, mal, Joe, minha ideia é do Malcolm X, flow do Sex Machine do James Brown, bro. Sou funk, sou blues, sou jazz, sou soul, já você é o invés, more or less, sou soul. Sem fama, no fame. Sem fama, no fame, sem jogo, no game. Sou foda igual Michael Jordan, cê é moda igual LeBron James. Adolescente, vítima dos próprios hormônios. Tem espermatozoides no lugar de neurônios? Sexo. Sexo, só se for virtual ou telefônico. Contato manual com seu órgão genital deixou o seu bilau anatômico? Vamos pensar? Saca só.
Vamos pensar que o rap é a relação entre um casal, a rima é a lábia do homem e a mulher, o instrumental, com papel e com uma bica, eu caso orgasmo sexual. Você também calma, tremelique, é só espasmo cerebral. Oh. Instiga, mas não é real. Salve Gabriel, o pensador. Esse é genial igual, mas só quando o assunto é masturbação mental. Tá te fazendo mal, tá te fazendo mal. Isso mesmo, barulho, barulho para o round de Daniel Garnett. Dando continuidade aí no segundo round, resposta do outro lado, certo? JC Razek. Aí. Suas rimas com 13. Mereciam 300 tiros por minuto com sequência de papum. 300 tiros por minuto. Em 3 minutos, você não acertou um. Mano, admite. Meu talento é visível. Enxergar com um olho desse tamanho é impossível. Eu até acredito que os egípcios se inspiraram em você. Ó, grande Osíris, o olho que tudo vê. Mas aí, tira o olho da minha vitória. Eu trouxe colírio light. Olho no olho. Alguém traz uma cadeira? Não. Deixa. Senão o Gandhi vai ligar na Liga Nocaute. Calma, José. Eu só faltei no ensaio da cegueira. Na verdade, JC, com 13 você provou que não sabe contar. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. A, B, C. Pelo jeito você tem azar. Certo? 13. De numerologia, é só pra você ficar atento. É que sua mente paraplégica atrasa o movimento. Uou, barulho, barulho para o jogo de JC. Quando eu vejo um moleque desse, eu me faço a pergunta. O que, que ele vai usar primeiro na vida? Camisinha ou dentadura? Porque ele é do tipo... Ele é do tipo que não tem um relacionamento produtivo. Ou melhor, reprodutivo. Além de ser um pau mandado, é um pau com preservativo. Sem sal, sem açúcar, glúten não contém. É o homem light, não dá barriga, não engravida ninguém. Na balada, a cada vez que tomo fora, são lástimas gorada. Cada vez que tomo fora, são lágrimas rolada. Cada ex que encontro agora, grávida e casada, não chore, vire as páginas, mas as páginas estão coladas. Tem mais. Ó. Tem mais, ó. Eu sou mais foda, todo mundo já percebeu. Apostei com Batman e com Superman na rima. Quem perdesse tinha que usar a calça por baixo e a cueca por cima. Quem vê gibi ou vê o filme, já sabe quem perdeu. Isso mesmo. Aí, resposta do outro lado, certo? Um minuto, JC Razek. Aí. Mano, com certeza você não veio da Ásia. Tá bom, eu não pego mulher. Você também não pega. Mas eu separei uma cama pra você e pra eutanásia. Só que aí, eu tá? Esse tá? Não vai se esse tá. Adoro multi. Mas adoro quando no multi esse tá. Me alimento de punchlines, Garnett. Como se fosse janta e almoço. Ega, ele não sabe o que é punchline nem trocadilho. Alguém explica almoço? Garnett, você é tão chato quanto aqueles MCs que não são criativos, que falam que meu grupo escreve minha letra e sabe, não tem motivo. Mas aí, Garnett, isso é tão fraco
para você ver que suas rimas são sem postura. Você citou tantos nomes que não tem nem cultura. Mas aí, eu falei de Ásia, falei de um monte de lugar. E mano, não sou racista, seja franco. Qual integrante do Alma que deixa uma punchline passar em branco? É isso. Isso mesmo, pesada, pesada a batalha. Batalha pesada, hein? Aí, rapaziada, batalha pesadíssima, certo? Pesadíssima mesmo. Primeiramente, aí, barulho pros dois MCs aí que merecem, certo? Meu voto nessa batalha foi para o Garnett, porque eu acho que ele desenvolveu melhor nessa questão da escrita, tanto em métrica quanto na levada que ele usou para fazer desenvolver suas rimas. O JC, ele tinha rimas muito boas, muito precisas, mas elas acabaram ficando um pouco sem valor por conta de um pouco de travamento, meio que um nervosismo. Então o Garnett desenvolveu um pouco melhor, agitou um pouco mais o público e também trouxe muitas rimas boas, punchlines e com aquelas métricas e flows que a gente adora ver, certo? Bem, salve, salve. Meu voto nessa batalha foi direcionado ao Daniel pelas referências que ele utilizou, né, nos versos dele, referências sobre personagens que fizeram história na cultura afro-norte-americana, na cultura afro-brasileira. Isso representou bastante o que já vem autêntico na etnia dele, e ele trouxe uma energia muito pesada do rap dele, já das escritas, e eu acho que isso foi muito válido no desempenho dele nessa batalha, e a criatividade utilizando, né, o alfabeto ali, o abecedário todo. E acho que o JC, ele foi bem pausado nos versos dele, e acho que isso prejudicou um pouco. Também contei bastante com o estilo das métricas do Daniel, acho que isso colocou ele à frente nessa batalha, por isso eu direcionei meu voto para ele. Teve um bom desempenho os dois MCs nas escritas. Bom, vamos falar da batalha do Daniel e do JC. O meu voto foi pro Daniel porque ele usou mais da criatividade, ele abordou diversos temas e ele conseguiu contagiar a rapaziada e a galera, certo? E isso conta muito em batalhas, porque é o calor do momento e da emoção. Apesar dele ter muito conteúdo, tomou muito cuidado no que ele usou e foi o MC mais criativo dessa batalha, certo? Aqui, vou votar no Daniel. A desenvoltura dele, a rima dele, a métrica dele me contagiou muito, entendeu? Não só eu, como todos os jurados e o público, entendeu? Acho que ele veio, ele forçou bem a ética dele, a etnia dele. Ele foi muito rua mesmo, entendeu? Coisa que o JC não conseguiu essa noite. Ele é um MC bom, eu estudei todos eles pela internet, e eu acho que o JC, ele faltou mais rimar, ele estava parando muito, ele ficou meio nervoso. A hora que o Daniel regaçou ele na rima, ele ficou meio tenso, meio nervoso, e todo mundo percebeu. Então, meu voto hoje foi pro Daniel. Parabéns, mano. É isso. Na primeira batalha, eu votei no Daniel Garnett por vários motivos: flow, métrica, postura, como ele se apresentou, como ele se posicionou perante o adversário, como ele interagiu com o público e como o público aceitou as rimas e aceitou as punchlines dele. E achei que, nesse sentido, por todo o conjunto, ele acabou sendo superior ao adversário, ao JC. Achei que faltou um pouco de confiança para o JC na hora de mandar a rima. Ele mandou várias rimas boas, mas pela falta de confiança acabou não atingindo, certo? E espero que a gente possa ver muitas batalhas desses dois ainda aí. Meu voto foi pro Daniel Garnett e é isso. Aí, rapaziada, quem venceu esse duelo pesadíssimo foi Daniel Garnett com 5-0.